gente só quente mora dentro. Olha, cheguei até que me desse bandeco, ó. Tô dizendo que eu tô trabalhando, tô ganhando da prefeitura, não, senhor, porque eu tô passando aqui toda hora, ó. Eu sou um grande lutador dessa estrada aqui, que todo mundo sabe, ó. O rapaz, o Antônio José, né? Lá da Tadeia, trouxe a comida pra mim, ó. Povo do Zé Maria de Gameleira, Vila Palmeira. Mesmo trabalho que vocês estão tendo pra lá, o Agostinho do PZ tá tendo aqui, ó. Eu só vou sair daqui 7 horas da noite, tô rapando lama aqui na estrada, que é a barragem de Arapé do Baiano, ó. Tô bonito aqui, olha aí. Olha aí. Eu vou rapar isso aqui todinho, ó. Povo de Zé Maria de Novo Marabá, olha aí, ó. Ei, José, essa, lá do Redondo, José, né? Eu, Milson, falei baixinho, olha como eu não tô na luta aqui, tô atolado aqui, é 12 horas, senhor. 12 horas eu tô na luta aqui, ó. Eu vou limpar isso aqui tudo e aqui, ó. O prefeito não quer fazer, eu faço, porque ele não anda. Nós é que anda. Esse aqui é o Agostinho do Piseiro, ó. Eu não tenho um pingo de vergonha de dizer, no Cajari não tem prefeito. Agora aí eu vou votar em doutora Camila Jansa, tá aqui a prova, ó. Doutora Camila Jansa, tá aqui, ó. Isso aqui é bonito, senhor. Isso aqui é bonito. Eu tô trabalhando aqui pra funcionário do prefeito passar em cima.